Back to Black vai para Londres. Jogos Olímpicos, pré-estação dos Jogos Olímpicos, logo uma semana, 10 dias antes dos Jogos Olímpicos, por 3 dias o Back to Black vai estar em London. Londres. Muitos artistas brasileiros, eu, Benjó, enfim, muita gente. E palestras, conferências também, exposições, noites de DJs com balada, tudo isso. E essa atmosfera, né, esfuziante de Londres se preparando para os Jogos Olímpicos. E o Back to Black fica muito satisfeito de estar aí com vocês. Quarta edição, na verdade, tivemos 3 edições do projeto no Brasil. Essa é a quarta e, não é, por força das circunstâncias favoráveis com os Jogos Olímpicos, o projeto está em Londres. Convidamos vocês todos, as pessoas de Londres, da Inglaterra, da Europa, de todos os lugares que acorrem agora para os Jogos Olímpicos, né, na Inglaterra, venham também estar conosco no Back to Black.